pura. Esvaziar um copo é como a mente, se cheio não cabe nada, entende? Água no copo se torna ele inteiro, seja como a água, outro conceito, ela pode fluir ou destruir, entra em qualquer fenda sem se ferir, instinto e controle, combine os dois, em harmonia verá o resultado depois. Instinto sem controle ou vice-versa, não estará em harmonia, se dispersa. O corpo e a mente são aliados, como o copo e a água estão ligados. Uma mente serena é mais criativa, pode expandir outras, essa é a fita. Mas a perturbada é tipo copo cheio, não absorve nada, o máximo é o meio. A estabilidade pode ser traiçoeira, zona de conforto ninguém rejeita. Habilidade competitiva de longo prazo, capacidade de aprender é fato. Prefiro ser como a água, nada corta, sempre preenche que até sobra. Seu espírito livre não é como o corpo, tem seu valor, vai além do ouro.